Thank you.
Thank you.
É. Mas você precisaria pra
ligados com o horário, né? Pegou mesmo. Acertei, né? Olha que cara bonito, olha você, né? Vai ser bonita assim lá na... Vamos que vamos ou não? Ô, meu amigo! Alô, Mauzão! E aí, Noela? Avião! Thank you.
fazia mais de um ano que eu estava no